Muito bem, daqui a pouquinho eles vão voltar fazendo um instrumental. Vamos fazer agora uma música romântica. Daqui a pouco tem mais música raiz. Quero agradecer a presença de todos, compadre Hélio, professor Otávio, né? Tá aí o Juninho, prestigiando, Cirilo, todos os pais. Um grande abraço para vocês, tá, gente? Muito obrigado pelo carinho. Então vamos lá, o Desatino. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonado, eu estou desesperado, feito uma estrela sem o céu. Sei que já é madrugada e meu sono que não vem. Será que me convém sair assim cortando estrada, conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém? Será que me convém? Ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que este meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é um doce veneno que me satisfaz. Meu amigo Bandeira, um abraço. Alberto, um abraço para vocês. Conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém. Será que me convém? Ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é um doce veneno que me satisfaz. Obrigado. Valeu.
Minha gente, agora um momento de instrumental, né? Vou mostrar alguns instrumentais. E quero destacar aqui a presença do professor Júlio, que faz parte do grupo de viola, né? É vocalista, mas vocês conhecem o grande professor de acordeon, né? Tem muito aluno aí, faz belíssimas apresentações, né, professor Júlio? Uma salva de palmas para ele. Bom, agora o Marco Túlio vai fazer um solo. Pode trocar de viola com o Lucas. Ele vai fazer, ele está iniciando também. Ele vai fazer do Catulo da Paixão Cearense, aquela música, né, que o mundo inteiro conhece, o Luar do Sertão. Ele está iniciando agora, mas está de parabéns, né? Muito bem. Olha, o Marco Túlio, além de estar aprendendo a tocar viola, é também catireiro, está aprendendo a dançar catira. Pode fazer uma demonstraçãozinha aí? Segura a viola para ele lá, fazendo favor. Olha, esse menino já está fazendo catira com um grupo de catira. Qual que é o grupo, Marco Túlio? É o grupo, acho que é o grupo Raiz, né? Com o professor Wesley. Hein? Ih, tradição mineira, é isso mesmo. Então, só uma pequena demonstração aí, viu? Aquele palmado que você sabe fazer bonito, hein? Parabéns, viu, Marco Túlio? Tá aí as sementes todas começando, né? Daqui pouco tempo tá aí tocando viola, cantando, né? Essa meninada. Bom, agora o Kaique, que iniciou tocar viola também. Agora ele teve só uma aula de viola, ainda não está destacando a viola, mas é do grupo de acordeon do professor Júlio, e inclusive está tocando um acordeon, né? E ele vai fazer aí o Luar do Sertão cantado, né? Não
saudade do ar lá do sertão. Não há gente ou não luar como esse do sertão. Não há gente ou não luar como esse do sertão. Palmas para o Kaique. Parabéns, Kaique. Parabéns. Bom, agora mais instrumental de viola, Vitor. O Vitor, que também é iniciante, vai fazer uma seleção de pagodes de viola do Lorival dos Santos, do Moacir dos Santos e do Tião Carreiro, né? Em solos de viola. Agora nós temos um instrumental com o gigante da viola aqui, o Lucas. Vamos lá. Parabéns, Vitor. O Lucas vai fazer Comitiva Esperança, né? Do grande Almir Sater e Renato Teixeira. E depois ele vai fazer uma palhinha de La Comparsita, aquele tango que o mundo inteiro conhece, né?
Beleza. Vai lá o tango, só uma palhinha, viu? Beleza? O Lucas, além da viola caipira que ele faz a viola clássica, né? Essa viola aí. Ele foi lançado exatamente há um ano lá em Araxá, no Encontro das Orquestras. Hoje está acontecendo lá em Araxá, aliás, amanhã vai acontecer o Encontro das Orquestras lá em Araxá, várias orquestras do Brasil. Então o Lucas, o ano passado, foi lançado lá. Então, mais instrumental, agora a nossa princesa, a Larissa. Larissa, troca de lugar com o Lucas, faz na viola dele aqui, senão o povo não te vê. A Larissa também faz a viola caipira e a viola clássica. Ela vai fazer uma música que foi gravada com Cascatinha e Ana, vocês conhecem. É do Carlos Paraná. A Flor do Cafezal. Beleza, beleza, muito obrigado. Para encerrar essa parte de instrumento, vamos agora trazer de novo no palco o Germano mais o Álvaro. É isso mesmo que vocês vão fazer? Uma seleção de polcas paraguaias na viola. Foi gravado, essa seleção foi gravada, são de autorias, esse instrumental do Marcos Violeiro, um dos grandes violeiros do Brasil. Por favor, pode vir aqui.
Olha, é a mesma coisa de uma locomotiva morra abaixo, ninguém segura essa meninada, né? Beleza, parabéns, Germano e o Álvaro também. Uma base fantástica no violão. E o Álvaro também é violeiro dos bons, hein, gente? Ele está fazendo base no violão, mas é um grande solista de viola também. Quer registrar a presença da Débora, que a irmã dela está ali, a Dara, faz parte do nosso grupo. E as duas gravaram um CD e estão fazendo show para o Brasil afora aí. Parabéns para vocês, né? Gente, vamos prosseguindo, trazendo agora o Jeitão de Caboclo, uma música bonita do Valdemar Reis e do Lio, né? E agradecer a vocês mais uma vez pelo carinho, agradecer o Fernando Batistuta, né, Fernando? O nosso DJ operando esse sonzão maravilhoso. Parabéns, Fernando, parabéns a todos vocês, tá? Jeitão de Caboclo, é isso mesmo? Vamos lá?